agora voando muito, muito noob, né? Porque tô jogando só H1Z1, mas basicamente era assim que eu treinava single. Eu vim aqui, como vocês sabem, 1, 2, 3, 4, 4 tiros na cabeça do boneco máximo. Dava 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aí eu me escondi em algum lugar assim, ó. E apareci. Eu tava assim.